mesmo não. Eu faço de ruim pros outros, paga mesmo. Tem menino que trabalha pro Zói lá, pro Zói? Tem de Canamérica, né? Trabalha pro Zói lá, não sei o quê. Que era. Ele passou um vira-lata, não sei o quê. Vai ter para o saco também, foi? É o braço direito, Zói, Bernardo. Que era ruim virado em giraia, com o motorista aí. Aí você vê. Quase foi pro saco, foi pro saco, sei lá. Sofreu. Tomou no caneco, bem gostoso. Sofrendo, né? Ele não foi não, mas tá sofrendo. Faz hemodiálise direto. Cadê a arrogância dele? Cadê a arrogância? Cadê o... a Guerra? Cadê tudo? Cadê tudo? Tudo que ele fazia? Cadê? Sumiu? É, nem vem falando mais, né? Nem